Esse fiscal, pá. Essa luta do povo fiscal. Estavam a invadir os vendedores, agora estão a passar surrados pelos vendedores. É pá, infelizmente essa é a triste realidade. Essa é a triste realidade. Essa é a triste realidade. Os fiscais contra os vendedores. É pura rinja. Aqui não dá para ver tudo, mas é pá. É uma luta grande, infelizmente, aqui na Gamete. Estavam aqui a bater os vendedores, agora os vendedores estão todos contra. Aí está a situação em Angola. Luanda está assim. Luanda está assim. Pessoal, todos nós soubemos que a paciência tem limite. E esse cenário foi o limite dos vendedores ambulantes e das mamães zungueiras que, de tanto sofrerem com os fiscais na cidade capital de Angola, Luanda, decidiram se revoltar porque normalmente eles não vão para cobrar ou fazer os seus trabalhos normais. Eles vão para poder roubar os negócios dos vendedores que, de forma honesta, procuram ganhar o seu pão de cada dia para levar sustento às suas famílias. Mas esses senhores fiscais, como já são do hábito deles, outros gatunos que só querem dilapidar o que é de sacrifício dos nossos trabalhadores zungueiras e os nossos vendedores ambulantes. E foi nisso que aconteceu. Confusão atrás de confusão, ninguém se entendia, porque tudo na vida tem um limite, e das zungueiras chegou ao fim. E isso pode acontecer não só com as zungueiras, mas com o povo angolano, porque o sofrimento já está subindo a cabeça do angolano. Fica a dica e siga para mais vídeos. Pessoal, sigam nas nossas redes sociais, Instagram sobre Angola, TikTok sobre Angola e Facebook sobre Angola. Estamos juntos, é nóis. Brá, bateu!